Tô interrompendo? Ah, não! Que ótimo que chegou. Esclarece de uma vez o que você disse da Vicky. Sai fora, Lourinha. Au! Ai, me perdoem, mas eu não sou nenhuma fofoqueira. E vocês? Tá vendo? Ela tá curtindo com você. Olha aqui. Não se faça de idiota. Garota, você que é idiota, tá? Ai, mas que medo. Hoje você esteve aqui com o Diego. Aí a secretária chegou e pegou os dois. Olha, eu não tenho por que responder. Você pra mim não é nada. Você não existe. Tá bom, então pergunta pra Alice porque ela existe. Ah, tudo bem. Mas eu acho que isso não tem nada a ver. Tente se lembrar. Antes de se atracar com o Diego, não falou nada da Mia? Use a sua memória, menina. Vicky, o que você falou de mim? Vocês não estão vendo que ela tá mentindo? Ela quer provocar confusão entre a gente. Pode ser, Vitória, mas tem uma coisa que eu não entendo. Ai, Mia, como é que você pode acreditar mais nela? Roberta, fala alguma coisa. Você acabou de provocar um incêndio. Ah, eu sinto muito, mas já disse tudo o que eu tinha pra dizer. Além disso, o problema é de vocês, não é mesmo? Vocês vão ficar na dúvida. Ai, pobre Mia. Quem está dizendo a verdade? Sua amiguinha do colégio? Ou eu, hein? Que é isso? Me dá aqui, sua estúpida! Ai, ai. Sou cafona! Se os meus sapatos não fossem tão caros, eu jogava na cabeça dela. Ai, eu não sei porque essa Roberta cismou comigo. Vi, não se preocupe, eu te defendo. E quanto ao que você me contou da Mia, se alguém perguntar, eu nego tudo. Pena que é proibido, senão eu te enchia de beijos agora. Por que não? Você que eu tava procurando. Você é filha da Vedete, não é? Pra dizer a verdade, ela não é vedete. Mas sou sim. Só que, se você quer saber sobre algum teste, se enganou, eu não sei de nenhum. E autógrafos de famosos eu não consigo. Por isso, até logo. Não quero autógrafo. Quero que não implique com a Vicky. E quem você pensa que é, meu filho? O Chapolin Colorado que veio defender a donzela? Esqueceu as anteninhas, meu amor. Já tá avisada. Quem essa Barbie tá pensando o quê? O que tá acontecendo? Que isso? Está pegando fogo? O que foi? O que foi? A gente quer descer! Mantenham a calma. Qual é o problema aqui? Esperem. Fiquem quietos. Mantenham a calma, tá? Por favor. O que foi agora, hein? Quem fez isso? Foi brincadeira de algum Vocês idiota. ficaram malucos? Estão querendo... É um atentado contra o Diego! Ninguém se mexa! Ninguém se mexa! É sério! Tá reclamando comigo por quê, Diego? Que é isso? Que foi? Mal educados, me acordaram. É um atentado contra o Diego. Peraí, como é que tá o meu cabelo? Peraí, meu amor, eu vou ficar com você. Peraí. Você está bem? Será que foi brincadeira? Um aviso. Mas de quem? Da seita? Pelo menos não era nada perigoso. Mas isso não é coisa comum. Quem pode trazer uma coisa assim? Outra dessa e vamos voltar, está claro? Já passaram dos limites. Nesse galinheiro não tem segurança, hein? Tá maluco? Ai, que idiota. As vaquinhas estão falando com você. Aposto que foi o aluno novo. Ai, eu tô com medo. Gente, imagina se quiserem fazer uma coisa dessas comigo. Fica calma, não vão te fazer nada. E por que tem tanta certeza? Porque acabaram meus fogos de artifício. Roubei do show da minha mãe só pra fazer uns efeitos especiais. São legais, não são? Tá maluca? Cara, sério, você é doida. Como tem coragem de fazer isso, Roberta? Aquele imbecil me ameaçou. E nenhum bonequinho de plástico me ameaça.
Ai, mas gente, se tivesse acontecido alguma coisa com alguém, nunca mais faça isso, por favor, nunca mais. Está bem. Da próxima vez que eu fizer, eu boto na cueca dele.